Pessoal, pronto, aí, vamos fazer silêncio, sentar cada um dos seus gases aqui pra frente, vai ser a canção aqui. Chega. Como a gente sempre faz, uma vez por mês, nós temos as nossas narrações de mitos e lendas, para que vocês possam conhecer as origens e significados das mais diversas versões religiosas espalhadas ao redor do nosso planeta. E estamos no mês de agosto, é um mês dedicado ao folclore brasileiro. Então, neste mês de agosto, nós vamos conhecer um pouquinho da cultura popular do nosso país. Vamos conhecer alguns contos tradicionais, algumas lendas do nosso folclore. Então, vamos conhecer a lenda do bueiro da tartaruga, já ouviram falar? Em torno do homem, depende da paz e o adivinho. E para que funcione essa atividade, é necessário que vocês façam silêncio, prestem atenção, porque ao final da narração vocês terão que desenhar, beleza? Vamos começar com a lenda do coelho de tartaruga. Um dos gêneros mais apreciados da literatura oral mundial é a disputa de velocidade entre bichos ou gente. Pode-se dizer que a coisa vem desde as cavernas. Não havendo parte alguma do mundo onde não se conte alguma variante da fábula, que também no Brasil conheceu mais de uma versão. Disse, pois, que o coelho, sem ter mais coisa para fazer, decidiu desafiar alguém para uma corrida. Como ele detestava beber, escolheu a dele o seu adversário, escolheu a tartaruga. Para sua surpresa, no entanto, a rival aceitou o negócio na hora. Como quiser, disse ela serena, eu vou pela trilha e você pelo mar. Ao início, o coelho arreganhou os dentões de raiva e desconfiança. Ah, que a moleza é? Por isso só haverá corrida se eu for pela trilha e você pelo mar. Pois seja, respondeu a tartaruga, apresentando grande contrariedade. O coelho sorriu diante da sua primeira vitória, mas, por via das dúvidas, decidiu comer uma porção extra de cenouras antes da competição. Na manhã seguinte, quando chegou ao local do encontro, a tartaruga já o aguardava. Pensei que não vinha mais, disse ela, dando um bocejo. O coelho então foi postar-se na trilha de chão batido, enquanto a tartaruga meteu-se no mar. Já gritou os desafiantes. O coelho correu como um raio pela trilha, levantando pó, um pó de furacão. Quando já estava mais na metade do percurso, olhou para o lado e gritou para dentro da mata. E aí, mulherona, como está? Silêncio. Uma voz da tartaruga, muito adiante dele, respondeu: se apresse, dentuço. Mais um pouco eu cruzo a linha. Branco de terror, o coelho apertou o passo e correu como um raio. Quando faltavam alguns metros, viu um chacoalhar de arbustos muito adiante, do outro lado da mata. Andou com um cenouro demais, gorducho, disse outra vez a mesma voz espanhosa. Louco de pânico, o coelho criou asas nas patas até alcançar a linha de chegada. Quando se aproximava, porém, enxergou o vulto da tartaruga lá do outro lado, encostada no marco e de perna trançada. Derrotado e humilhado, só restou o coelho abandonar a floresta para nunca mais aparecer. Quando o coelho fanfarrão, a vez desaparecido, o tartaruga ergueu a voz para trás e saudou as sete outras amigas que, dispostas ao longo do percurso, haviam feito as vezes dela para o rival. E aqui está quando a tartaruga venceu o coelho sem sair do lugar. Colocou sete tartarugas espalhadas pelo caminho. Agora vamos a do touro e o homem. Este conto possui várias versões também do mundo afora. Em vez do touro, como na versão que agora leremos, aparece, dependendo do lugar, com um lobo, leopardo, tigre, leão ou qualquer outro animal célebre pela sua força. Disse então que certa feita, o touro metido nas profundezas da floresta, só ouvia falar do homem e de suas proezas. Como não o conhecia, decidiu um dia tirar a prova da força de ambos. Depois de percorrer de longe dentro da mata, ganhou a estrada, afinal. Muito bem, agora certamente haverei de deparar-me com um homem, disse o touro de ventas arreganhadas. Andou um pouco pela estrada até avistar um ser bípede todo encurvado. Este certamente não é um homem, disse o touro, avistando na verdade um pobre velho. Mas, por via das dúvidas, ele se perguntava: é você, porventura, um homem? O velho custou erguer a cabeça e respondeu, batendo as gengivas: já fui um homem, mas há muito deixei de ser. O touro, cheio de desprezo pelo ex-homem, insistiu: então diga-me, eu posso encontrar um homem? Siga adiante, eles estão por toda parte, disse o velho desencantado. O touro impertigou-se e seguiu adiante até encontrar uma mulher feia e azeda. Certamente que você não é o bicho homem, disse o touro com ironia. Só se você for a vaca, disse a mulher, que não andava com a graça. O
Touro fuzilou com olhar irritado. Diga lá o ponto de encontro do bicho homem. Siga adiante, Chifru, e vai dar de focinho com a dezena deles. Mais adiante, o touro deparou-se com um molecote. É você o bicho homem? Disse logo de cara o touro. Ainda não, mas será em breve, disse o moleque, estufando o peito. Acontece que eu não tenho tempo para esperar, respondeu o touro, dando adeus. Quando o touro já começava a achar que aquela história de bicho homem não passava de uma invenção, apareceu finalmente no fim da estrada um bicho homem inteiro e acabado. Algo no íntimo do touro lhe dissera que encontrara o seu rival. Depois de firmar-se bem sobre as pernas e preparar os chifres para uma boa amarrada, estava pronto para o confronto. Muito bem, Fafarrão, é você o bicho homem, não foi ele? O homem que estava com o bacamarte na mão olhou para o touro e confirmou. É certo que sou o bicho homem. Por que quer saber? Porque quero que me prove agora quem é o mais forte dos animais. Ao escutar isso, o homem empinou o bacamarte e despejou uma carga de chumbo na cara do touro. Saiu correndo de volta para a mata com quantas pernas tinha. Algum tempo se passou até que o touro se curasse das feridas. Então recebeu a visita de uma comissão de animais para saber que coisa acharam do tal bicho homem. Apesar de tanto tempo passado, o touro não podia esconder o assombro que a lembrança do encontro ainda lhe causava. De fato, o bicho homem é o mais forte e temível dos animais, gemeu ele. Depois, mostrando as feridas na cara, acrescentou: pois se só com o espirro me fez todo esse estrago, imagina se tivesse batido. O decreto da paz. Isso pois que no tempo que os animais ainda falavam, todos brigavam e se comiam, ainda mais do que hoje, numa disputa perpétua. Então, certo dia, o galo, do alto do seu puleiro, avistou a raposa aproximar-se. Ele já preparava-se para dar o seu grito de alerta ao galinheiro quando a raposa, banando a cauda, gritou: não carece mais de alerta, compadre galo. O leão, o rei da selva, acabou de promulgar um decreto estabelecendo a paz universal entre os bichos. O galo acreditou numa palavra e continuou limpando a garganta para abrir o berreiro. Vamos, compadre, esse daí venha ler com seus próprios olhos, insistiu a raposa. Traga comigo uma cópia do maravilhoso decreto. Mas a última coisa que o galo pensava em fazer era descer para ler o que quer que fosse ao lado da maior devoradora de galináceos. Vamos, compadre, seja medroso. Acha então que eu seria louca a ponto de desrespeitar um decreto entre os animais? Nesse momento, o cão de guarda do galinheiro, um mastim do tamanho de uma onça, surgiu ninguém sabe de onde, dentes arreganhados, de uma corrida veloz para cima da raposa. Uma cachoeira de saliva se derramava pelos queixos do cão zarrão, o que obrigou a raposa a passar cedo nas quatro patas. Ao ver a raposa fugir, o galo, do alto do coleiro, começou então a gritar e a rir. Não fuja, comadre raposa! Mostre ao cão o decreto! E foi assim que furou o sulubro da raposa. Olha só nessa, hein? Agora vamos à última do adivinho. Havia, pois, um sujeito que, cansado de passar nessa cidade, decidiu um dia fazer esse adivinho. Depois de apresentar-se no palácio do rei e provar suas habilidades divinatórias, conseguiu tornar-se hóspede real. A partir daí, o sabichão passou a levar uma vida boa e cheia de regalos. Certo dia, porém, o rei decidiu pôr à prova os dotes fabulosos do seu adivinho. Grande adivinho, preciso do seu serviço. Algum miserável furtou a minha coroa real. O adivinho ergueu-se um celeiro de sedas e, depois de envergar o seu manto estrelado e colocar sobre a cabeça o chapéu bicudo de mago, mandou reunir no salão real todos os criados do palácio. Ao chegarem lá, depararam-se todos com uma pequena criatura colocada sobre um muleiro. Estava em volta num pano também estrelado. Aqui está o galo carijó de sua majestade, anunciou o divino num tom cavernoso. Bravante, cada um de vós deverá introduzir a mão por debaixo do manto e acariciar as costas do galo. Aquele que o fizer cantar será o culpado do furto da coroa. Um a um, os criados foram alisar o galo, cada vez que um deles introduzia a mão por debaixo do manto. O adivinho gritava algumas palavras extravagantes como eras. Estas, né? Carijó real, aponta o ladrão, a santo dará para meter-lhe a mão. Ficaram nisso o dia inteiro até que, encerradas as alisações,
onde Bill mandou todos os piados estenderem a mão com a qual haviam alisado o Perijó. De todos os piados, apenas um não tinha a mão suja de fuligem. Muito bem, esse é o ladrão, disse o mago ao rei, apontando o sujeito de mãos das mãos livres. Ó, oh, de um assombro subiu até a borda do salão e desceu como um eco. Como fez você descobrir disso, o rei? Muito simples, Alteza. As costas do Perijó estavam desmontadas de fuligem. Todos os que alisaram ficaram com as mãos sujas, mas este, temendo ser denunciado, apenas fingiu alisá-la. E foi assim que, pela primeira vez naquele reino, o ladrão teve a cabeça cortada por ter as mãos limpas. É isso aí. Com três lendas, contos tradicionais do folclore brasileiro, da nossa cultura popular. A partir dessa história, agora nós vamos fazer uma versão e se entender, pode trazer para que eu possa dar o vídeo. Pode ser, Manu.